Matheus Naval, fazer agora o evento 3 do Qualify Brasil Trudal 2018. Barra de 20 quilos, anilha de 10 quilos, presilha, anilha de 5 quilos, vamos aumentar a carga, mais outra aqui. Querobel, 24 quilos. Foi? Foi. Box champ. Beleza. Off jump, a barra. Certo? Rapaz, passa essa barra pra dentro aqui, ó. É, pro lado de cada. Isso. E puxa mais as anilhas. Pode botar embaixo, pode botar embaixo. Aí. Puxa as anilhas pra aí também, ó. De 5, as anilhas. Zanilha, ó. Isso. Agora sim. Vê se dá pra tu pular na caixa, senão afasta mais pra cá. Aí. Beleza. Certinho? 3, 2, 1, foi. Respirando. Na manha, na manha. Devagar. 4, 5, devagar. 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Um, dois, três, quatro, cinco. Joga o pé para trás. Seis, isso, sete, oito. Respirando, respirando. Um, tá com 1:20. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Respirando. Dez, onze, doze, treze, 14, 15. 16, inteiro, tá inteiro. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá no minuto final. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vamos, Matheus, bora. 13. 14, garoto. Vamos lá. 30 segundos. Isso. 1, 2. Joga o pé para trás. 3, 4, 5, 6. Vamos. Vamos, vai. 20 segundos. Bora. 7, bora. 8, vai, querobel! Querobel! Máximo, vai! 10 segundos. 1, na aceleradinha. 2, 3, 5 segundos, não mais 3. 4, 5. Tempo, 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 tempo. Bebe água, bebe água. Concentra, respira. Passa o magnésio na mão. Trinta segundos, Naval. Agora é tua.
Respiração. Bora, Navarro. Descansa o antebraço, relaxa. 20 segundos. Agora é 12, 14, 12. É power. 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1, valendo. 1, 2, bora, faz força. 3, 4, concentra. 5, 6, concentra. Puxa pra cima, não puxa pra trás, não puxa pra trás. 7, concentra, Navarro. Pra cima, ajeita as costas. Boa! 8. Respira, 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 respira. Duas, duas, bora. 9, 10, 11, 12, bora. 9, mais uma, concentra. 10. 1 minuto. 11, mais uma. Força. Força. Bora. Boa. Respira. 1. 2. Bateu, desceu. 3. Bateu, desceu. 4. Bateu, desceu. 5. 6. Respira, respira. Bora, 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 bora. Bora. 7. Boa, garoto. 8. Assim mesmo, assim mesmo, assim mesmo. Bora. 9. Tá excelente. Continua assim, vai. 10. 11. Bora, vai. Bora, bora. 12. Duas. Três, mais uma. Aí, vai, respira. Respira. Bora, cinco, bora, cinco. Bora, cinco, vai. Mete um minuto. Vamos, mete um minuto. Bora, Navarro, sobe. Um. Dois. Três. Pega de novo, pega de novo, bora. Pega de novo, Navarro. Não, deixa lá, deixa lá. Vai, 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 vai. Ele tá bebendo ali. 4. Balança direito, porra. 10. 5. 6. Vai, vai. Mais duas em duas, Navarro. Duas em duas. 20 segundos, bora. Vai, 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 porra. Bora. Bora. 7. 8. 9. Vai, desce mais uma, mais uma, mais uma. 10 segundos, vai. Vai, 5 segundos, bora. Pega a barra, pega a barra. Mais uma. 10, tempo. Bota o peso, bota o peso, bebe água. Vai, bota o peso, bebe água. Bora, Navarro, agiliza, vai. Agiliza, Navarro, agiliza. Descansa mais, 40 segundos só. Segundos, bebe água. Bebe água, magnésio, bem rápido. Vai, bem rápido. Magnésio na mão, 10 segundos. Ajeita a barra. Agora é a hora da verdade, hein. Aquele esquema 5, 4, 3, 2, 1. Braço duro, Navarro. Calma, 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 concentra. Concentra, concentra. Concentra, ó, cuidado aí, ó, com o ferro atrás de ti, ó. Vai pro meio do ferro. Isso, fica no meio do ferro, vai. Concentração agora, de uma por uma. Concentra. Braço ativo, devagar, devagar, bora. Potência no quadril. Potência no quadril. Concentra, Navarro, concentra, respira. Boa! Boa, garoto! Boa!
Navarro, é isso aí, ó. Achou, hein? Achou, hein, Navarro? Desse jeito. Concentra. Achou. Isso! Olha aí. Falei, porra. Falei que ia sair. Falei, vamos. Vai de novo. Vai outra dessa, Navarro. Concentra. Segura. Não foi, não foi. Concentra, Navarro. Respira, descansa, porra. Não é mais cardio, não. Vamos, não é mais cardio, não. É técnica, Navarro, é técnica. Recebe de base aberta. Tem 1 minuto e meio. Foram 2. Concentra. Braço estendido, boa! 3, garoto. Concentra, garoto, concentra. É técnica, Navarro. Estende esse braço, braço duro. Fundo do quadril. Eita. Foram 3, bora, Navarro, 1 minuto. Eu quero mais 3, hein? Só mais 3, Navarro, bora. Vai que dá, bora, bora agora. Postura. Bora, bate quadril e desce, vamos, braço estendido. Recebeu, subiu, vai. Bora, porra, vai. Subiu, subiu, aê, 4, bora. Desse jeito, Navarro, desse jeito. Desceu, subiu. Bora, Navarro, bora. Fixa esse braço em cima, fica o braço duro, vai. 20 segundos, dá mais uma, vai. Abre o peito, concentra, concentra. Pra cima, Navarro, não é pra trás. Pra cima, bora. Braço duro. Segura, boa. Vai outra, 10 segundos, vai. Pega, porra, vai, Navarro. Abre o peito, segura, é tua. Vai, Navarro, aê, boa.